Isso é um absurdo! O regime militar que se instalou no Brasil em 1964, perto disso aqui que nós estamos vivendo, era exemplar de uma tal maneira que se era para pôr a exceção alguma coisa, eles tinham a cortesia de institucionalizar o ato para saber o que podia e o que não podia. <laughs> E rola Justiça decreta a prisão do cantor Gustavo Lima em investigação sobre Betis. Ah, você Acaba deve... de sair a Justiça de Pernambuco determinou, na tarde desta segunda, dia 23, a prisão do cantor Gustavo Lima. A decisão é da juíza Andréa Calado da Cruz, do Tribunal de Justiça daquele estado. A prisão acontece no âmbito da Operação Integration. Lembra do Massacration do Hermes e Renato? Integration, que prendeu também a influenciadora e a advogada Deolane Bezerra. Advogado. A reportagem tenta contato com a defesa do cantor. Assim que os advogados se manifestarem, o texto será atualizado. O processo tramite em sigilo, óbvio, mas a Folha teve acesso à decisão. A juíza acatou o pedido da Polícia Civil de Pernambuco e rejeitou argumentos do Ministério Público de Pernambuco, que, na sexta-feira, dia 20, tinha pedido a substituição de prisões preventivas por outras medidas cautelares. É imperioso destacar que Nivaldo Batista Lima, nome do Gustavo Lima, ao dar guarida a foragidos, demonstra uma alarmante falta de consideração pela justiça. Aí você vê aqui efeito Moro, efeito Alexandre de Moraes, caindo aqui nas costas do Gustavo. Porque qual é o crime dele? Dar guarida a foragido. O criminoso, o criminoso está por aí. Ah, mas ele deu guarida. É uma inversão de coisa, mas é isso foi aqui é. o criminoso ó. que ele acolheu. Ao da guarida, foragido, os demônios estão Sua intensa relação financeira <laughs> com esses indivíduos, que inclui movimentação suspeitas, levanta sérias questões sobre sua própria participação. Então, ou seja, tem suspeita, não tem nada concreto e vai prender. Ah, não, não se pode prender sem elemento concreto. Isso é um absurdo. O regime militar que se instalou no Brasil em 1964, perto disso aqui que nós estamos vivendo, era exemplar de uma tal maneira que se era para pôr a exceção alguma coisa, eles tinham a cortesia de institucionalizar o ato para saber o que podia e o que não podia. Isso aqui é uma vergonha! É tudo contra a lei. E é porque é, é, é de direita também o Gustavo Lima? É exatamente. É por isso que ele está sendo perseguido. Exatamente. Né? Tenha certeza. Que é porque... É de, que se fosse o Chico Buarque... <laughs> hã? Fala pra mim. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Na ida... Ela estava falando, né? A juiz aponta que, no retorno da viagem para Miconos, a aeronave que levou Gustavo Lima tinha dois outros investigados. Você não pode dar carona agora. <laughs> José André da Rocha Neto, dono da casa de aposta Vai de Bet e sua esposa Aisla Rocha, e ele é, deixou os dois lá na Grécia. Na ida juíza-se, aspas, na ida a aeronave Transportou o Nivaldo Lima e o casal de Inver... Agora, eu acho. Ó, aí ela fica chamando de Nivaldo. que a justiça fica assim: o Nome social. Isso. Aí se vem uma trans, fala assim: Meu nome é Jéssica. Aí as viu falam assim: Valdemar Costa, Valdemar <laughs> Costa. Exato. É pra desmoralizar. Ó, é, ó, pra desmoralizar, você é. pega nessas pequenas coisas a maldade desse povo. É dessa gente. Então vai lá, fala, na ida a aeronave transportou o Nualdo Lima e o casal de investigados, seguindo o trajeto Goiânia Atenas Cavala. No retorno, o percurso foi Cavala, Atenas, Ilhas Canárias, Goiânia, o que sugere que José André e Aisla possam ter desembarcado na Grécia ou nas Ilhas Canárias na Espanha. E assim, E, e aí, já tinha mandado de prisão contra eles? Não a justiça de... ah aqui ó já tinha mandado a justiça de pernambuco já tinha determinado o bloqueio de 20 milhões em bens da empresa abalada eventos que gustavo lima é, é, é um dos sócios a determinação aconteceu no âmbito da operação que investiga suposta organização criminosa que atua Suposto. com joga é, é é um show de supostos aí é o mais o mais né, é, é absurdo, né? o advogado Cláudio Bessas, que defende o Balada de Eventos, ele disse o seguinte: Gustavo Lima apenas mantém contrato de uso de imagem em prol da marca Vai A Balada Eventos e Gustavo Lima não fazem parte de nenhum esquema de organização criminosa. Mas ele está sendo preso só para ter um efeito midiático. Exato. E aí, será que eles vão? Construir mesmo eu não as celas do estilo greco-goiano. Será que o cabeça tinha razão? Não, mas eu tenho a solução. Então, a solução hum. simples. O advogado vai entrar com um pedido de abas é um hein? No Supremo. <laughs> Fiquem tranquilos, ele vai entrar com um pedido de habeas corpus aonde no Supremo. Pronto. Ah, mas não vai é ser. É o melhor entendido. lugar do mundo que você É, mas, não. mas vai aí vai, vai cair com o Cássio Nunes Marques, <laughs> vai falar suspeição. Porque é. é. o Cássio Nunes Marques que fala. Ele é meu amigo. Tô chorando. <laughs> sorte? Eu mesmo faço a minha sorte. E agora com liberdade de apostar. Myliberty.bet Mete essa aí na busca, parceiro, e vai lá pra cima! Acesse o site, jogador, dê um confere e já manda a bala no seu time. É liberdade de apostar, é Brasil, é esporte, é jogo, é fácil, é pé quente, irmão! MyLiberty.bet, com bônus de até 500 reais e muito mais. MyLiberty.bet. Você é acima de tudo, MyLiberty é acima de todos. Jogue com responsabilidade. Agora eu não entendi muito bem, porque. A Mas não é o Supremo, tem... ele tem que entrar na primeira. Como é? É uma ironia, só que o Supremo. Né? É, é na Justiça de Pernambuco, então é a Juíza de primeira é. instância, depois vai o TJ de Pernambuco, depois vai para o STJ, depois vai para Supremo. Sim, sim. Ele não é a Janja para ter foro eu, privilegiado. Eu, eu posso me uma pergunta? Ah. É uma das coisas mais estranhas. Quer dizer que agora estão suspeitando das, das empresas de aposta que estão aqui, que Mas podem, é de alguma maneira, depois, da, depois das empresas de aposta, terem feito todos os investimentos que fizeram no esporte, no futebol, na que vida. E agora é. eles estão dizendo assim: nós vamos suspeitar das empresas de aposta? Que Por que, que a Polícia Federal não investiga. Oh, comigo, não né, investiga o orçamento. Ah, por que, que a, a, a Polícia Federal não investiga a destinação de recursos do Tesouro? É. Sim. Que Começa barra. daí. Porque aí a Justiça Federal. É, é, um é permitido ter uma máfia é só justiça. no Brasil, é. o governo. Aí é que está o detalhe, Pavi. Nós temos várias máfias que estão em confronto no Brasil. Uhum. Apareceu, apareceram alguns indivíduos que falaram: nesse, nesse espaço aqui eu sou o macho-alfa, quem manda nessa jossa aqui sou eu. Ocorreu isso, mas eles ainda estão em confronto. O medo que eu tenho é na hora que duas ou três deles fecharem, aí é que vem a violência para cima de todos nós. Porque, por enquanto, eles estão ensaiando, eles estão deixando o povo com medo. Porque eu tenho duas formas de deixar o povo com medo. Pega alguns para servirem de Cristo e crucifica. Uhum. Ou, não, não, eu não preciso mais pegar ninguém, porque eu já tenho a estrutura toda na minha mão. Eu baixo o pau em todo mundo que passar na minha frente. E Ui... Conta. É o que eles podem chegar a acontecer. Por enquanto, nós estamos vivendo a competição entre eles. Esse é, esse é o problema. Aí agora a gente vê lá na ONU, tá lá o Pacheco, tá lá o Lula. O que, que o Pacheco está fazendo lá? Pacheco, Lula e Janja. Eu aceito que a Janja esteja lá, mas o que, que o Pacheco está fazendo lá? negociando, enfim. Por que a galinha atravessou, a, a entrou na igreja? A parte salabia... nunca perde uma oportunidade, né, de estar nessas uma viagens boquinha, ali. Partido é... da boquinha. Ele vai ser ministro ano que vem. Vai, ah, ministro do quê? Ele vai ser ministro. Estão só ele... guardando a vaga. Então é, estão só guardando a vaga. Ministro dele. do quê? Qualquer coisa. Tu acha que ele está preocupado? Vai ele ser é que ministro nem... da pesca. Ele é que nem a Simone Tebet. Ela pegou o ministro com a Dani falou uma vez. Ela pegou o Ministério é. da Irrelevância. Ele vai porque... pegar o Ministério ah. da Igualdade racial, Dani. É melhor você ter a caneta do Ministério da Irrelevância do que você ser um irrelevante sem a caneta de ministro. Não, mas é. ele ele já garantiu os processos dele na STF, né? Só aquilo, você pega um processo lá, vai render o quê? Quase um bilhão mas é vai render de um honorário para ele. Sabe qual é o problema, Pavinato? Tudo bem, aí eu coloco 3 bilhões na minha conta. Aí chega um governo que diz: eu vou questionar tudo isso. É, mas aí ele manda para fora, porque ele não é Por bobo, isso. igual a nós. Isso, ele é. tem ele tem ideia. Não, não. Por isso que eles precisam estar no poder Exato. também. Eles precisam estar no poder. Ele não basta só eles terem dinheiro, eles têm que ter o dinheiro e tem que ter o controle da máquina, porque no momento que a máquina é questionar que a é. Não, mas, mas o Bitcoin consegue pelo menos fazer alguma coisa lógica. O problema todo que eles fazem não é Bitcoin. Porque eles fazem o, é, a propriedade concreta, o dinheiro concreto que está aí, porque o Bitcoin também é concreto, mas é só que trabalha no outro universo. Mas eles querem os que tem aí e eles precisam ter o controle da máquina. Porque se eles perderem o controle da máquina, pode ser questionado como que eles chegaram a ter esses, essas propriedades, esses recursos. Por isso que eles precisam ter o controle da máquina. Ah. Mário Puzo, Poderoso Chefão, um, dois, três, leiam. Não precisa nem fazer curso de ciência política, nem de ciência social. É do caso, falei o isso. Palê é só um. É, porque é um livro só. É, é mas é, no caso... É, é, 3, f o filme. Ah, é, assiste o filme. O três então, não o tem tá. nada no livro. Mas, mas é legal, o três é legal, porque ele fala o livro de... O livro é mais pesado. O livro é bem pesado. E é baseado num fato concreto, é na vida do... do baseado do, do no totorrina. Brasil, pode. Não, é, é, é baseado e... no Totorrina, na vida do Totorrina, que é a máfia de Nova York. E a... Ah, e baseado no Brasil, agora está liberado tá pelo STF. Então, primeiro se, você curte, que é o preço deste programa. Quanto vale o ingresso para ver este palhaço, neste picadeiro bonito? Vale uma curtida. Vale o seu like, o seu joinha, o seu gostei. Então, a sua obrigação é curtir? Se puder, comente. Porque quem comenta ajuda no engajamento. Então, o primeiro C é curtir. segundo C é comentar. O terceiro C, que seria muito louvável, seria você compartilhar. Tem um link que é a setinha, uma setinha assim, meia-bomba. Sabe aquela a, a setinha da pipa do vovô que se esforça? Você vai lá, copia o link cola no seu Orkut, no seu Facebook, no WhatsApp, no Telegram, manda sinal de fumaça, a pombo correio, não é pombo correio do banheiro, é o pombo correio que leva as mensagens. Você passa para todo mundo que você gosta, para quem você não gosta, você também passa. Então, ó, curtiu, comentou, compartilhou. E se puder, se quiser, se o seu bolso comportar e se seu coração assim permitir, contribua com este programa que vai substituir o Jornal Nacional. Olha que pretensão maravilhosa, hein? Se liga ao Bonner, nós vamos derrubar o Jornal Nacional. Esta é a meta. Sorte? Eu mesmo faço a minha sorte e agora com liberdade de apostar. Myliberty.bet Mete essa aí na busca, parceiro, e vai lá pra cima. Acesse o site, jogador. Dê um, confere e já manda a bala no seu time. É liberdade de apostar. É Brasil, é esporte, é jogo, é fácil, é pé quente, irmão. Myliberty.bet Com bônus de até 500 reais e muito mais. Myliberty.bet Você é acima de tudo, Myliberty acima de todos. Jogue com responsabilidade.